Você é muito burro, cara. Ô, rapaziada. Que burro. Vai ter um jogo agora, final de semana, né? Como vocês sabem, vai ter um olheiro lá. Então, já que o boleiro não vai poder jogar por causa do braço, né, Didi? Chegou a tua hora, cara. Demonstra lá teu futebol, faz o teu melhor, que é a tua chance. Boa, professor, deixa pra mim. Vou fazer o meu melhor. Esse cara vai se apavorar com o meu futebol. Deixa pra mim. Pô, professor, deixa pra mim. Eu queria jogar também, professor. Pô, vai ter um olheiro lá, cara. Nada disso, boleiro. Você tá com o braço machucado, pegou 7 dias de atestado. Então já sabe. Ah, professor, mas eu jogo com os pés, cara. Os braços eu uso só pra comemorar o gol, abrir os braços. Até sábado tu não vai conseguir se recuperar, cara. Ele é um olheiro de time grande, cara. Não tem. Machucado no time dele? Como é que tu vai jogar? Não tem como. Galera, deixa que eu jogo por ti. Deixa que. Vou dar show. Tá. Beleza? Tá bom? Oh, desculpa. Esqueci. Esqueci mesmo. Desculpa. Toma um café aí. Só no migué, só no migué, que é isso, legalé? Só no migué, que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho, é o terror. Respeita que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho, é o terror. É hoje, hein, professor? É hoje o meu dia, hein, boleiro? É hoje. Quero te dar boa sorte aí. Então, obrigado, parceiro. Cara, seguinte, tu já jogou do meu lado. É. Claro, tu vai estranhar um pouco porque não vai ter cara talentoso que nem eu ali, né? Mas é só fazer o que eu faço, fazer os gols que eu faço, que é certo que tu vai passar. Tá, segura, moleque. Segura, é só né? Fazer o que eu faço. Segura, né, moleque? Ô, professor, fala. Cadê o olheiro aí? Ah, é, professor? Me fala. Fala quem é. Sabe que é meio antiético falar isso. Não, mas me fala quem é que de repente eu sabendo, eu fico jogando no campo do lado que ele tá pra ele ver meu talento mais de perto, né? Didi, faz o seguinte, cara. Mostra que tu sabe que se tu jogar bem, ele vai te amar. Fica tranquilo. É, isso aí. Tá. Beleza. Vamos lá, boa sorte. Vamos lá. Valeu, boleiro. Ah, vou botar torcendo lá de fora, hein? Beleza. Valeu, boleiro. Toca lá. Isso, Didi. Fica ali. Vai pra cima. Isso, dribla. Chuta. Boa, Didi. Boa. Vamos, time. Bora. Nossa, o Didi é muito cansado, cara. Olha só, tá vendo? Porque esses caras aí é fácil, né? Didi, isso! Vai pra cima! Boa! Isso! Faz gol! Boa, Didi! Isso aí, meu! Boa! Que jogada, meu bruxo! Vem! Boa! Isso aí! Nossa, Didi, toca do lado, faz o fácil. Viu, boleiro? Aí, ó! Tem que arriscar, pô! Boa, Didi! Isso aí, volta agora! Volta marcando! Isso! Boa! E aí, boleiro, viu? Certo que o goleiro vai querer levar o Didi pro time dele lá, meu. Mas tá jogando bem pra caramba, mano. Ah, professor, o time dos caras aí cansado. Se eu tivesse em campo aí, eu faria bem melhor. E o Didi perder um gol ali que eu não perco, cara. Pô, e eu já tô melhorando do braço, cara. Eu posso tentar jogar aí. Não, nada disso. Viu o que o médico falou? Tem que ficar de repouso, meu. Respeita isso, não foi isso que ele falou? Então... Vamos lá, time. Vamos lá! Cadê o Didi? Boa! Ei, professor, e aí, professor? Didi, beleza, e aí, mano? O olheiro, que cachorro? Certo que ele vai me levar, professor. Certo que ele vai me levar. Eu cartei, professor. Fiz gol, dei assistência, marquei. Nossa, deitei, professor. Certo que ele já falou contigo? Não, Didi. Tu jogou bem, cara. Não tem que falar. Mas calma, dá uma segurada, né, cara? Não, tranquilo. Se tu for bem, ele vai te chamar. Fica tranquilo. Não, beleza. Mas e o boleiro, cadê?
Ah, o goleiro não gostou muito do que tu jogou bem e tal, se destacou ali, que tu fez gol e saiu meio chateado lá. Acho que foi contigo, pelo fato de ter ido bem. Mas esse goleiro é invejoso mesmo. Veio aqui, me deu boa sorte, falou que ia torcer por mim e agora foi embora, mas é brincadeira mesmo. Ah, Didi, eu tenho que te falar uma coisa, cara. Ué, professor, aconteceu alguma coisa? Ah, meu, eu menti pra vocês aí, cara. Esse lance aí do olheiro aí é mentira, cara. Eu fiquei sabendo que você tava mentindo pra mim. Aquele lance do acidente não existiu, cara. Eu cheguei lá no bar, o goleiro tava com a faixa no braço errado, cara. No outro braço, cara. Ao contrário do que ele falou que tava machucado. Você é burro, cara. Então, por isso que eu inventei essa história de olheiro aí. Só pra ter certeza que vocês estavam me enganando, cara. Pô, professor, tem que pedir desculpa. Essa história foi tudo o goleiro que inventou. Não aguentou ver eu jogando bem? Agora eu vou te contar a verdade. Ele foi demitido de onde a gente tava trabalhando. Ele pegou o carro da lavagem lá e saiu com uma garota de tarde ali. Ficou a tarde toda com o carro fora e o dono descobriu, o chefe viu e demitiu ele. E aí ele não teve coragem de contar pro senhor e inventou toda essa história aí, pô. Ah, mas o boleiro me paga, mano. Eu vou pegar o boleiro. Deixa pra mim. Ah, desculpa, né, professor, mas eu acabei indo nas pilhas dele, professor. Ah, Didi, então assim, ó. Chega lá e fala pra ele assim, ó. Ó, o olheiro não escolheu ninguém, só pra tu ver a ração dele. Tá, beleza, professor. Vou dar o troco nesse boleiro, tu vai ver só. Beleza, beleza. Bem, boa, assistente. Eu sei, cara, mas. Não, o olheiro é indigente. Mas tudo que fez lá ainda. Fala aí, rapaziada! Ei, olheiro, escolheu alguém? Escolheu, Didi? O olheiro não escolheu ninguém. Não era escolheu? Muito exigente, cara. Mesmo eu carteando, jogando bem, fazendo gol, dando assistência, não levou. Não me levou, professor, levou ninguém, pô. Eu te falei. Eu era o único capacitado pra dar show lá pro olheiro levar pro time dele. Falei pro senhor. Bom, eu vou pro quarto que eu tô acabado. Vai lá, nossa, vou tomar um banho, já é. Acabado. Sabia. Já vai lá. Se faz panturrilha, como é que vai? O olheiro e olhar o que ali? Didi, tá pronto, mano? Sim. Vamos lá comigo. Vamos onde? Lá. Hoje eu vou pegar esse goleiro, eu vou armar uma pra ele. Vamos lá. Tá. Beleza. Aqui eu sou trabalhador, eu sou diferenciado. Ah, deve ser bem mesmo, cara. Mas me diz aí, professor, o que tu vai aprontar? Eu vou ligar pra ele, me passar de olheiro e vamos pegar ele agora mesmo. Agora eu pego ele. Liga pra casa dos outros às 4 da manhã, cara. Tem vergonha de ligar essa hora da manhã? Bom dia! Desculpe incomodar aqui, o Gilmar. Eu sou um olheiro. Pô, meu parceiro. Ah, desculpa aí, que às vezes tem uns caras que ligam passando trote, né? Sabe como é que é? Pô, tudo bem, seu Gilmar? Sim, eu fui no jogo ontem. É, isso, eu tava no jogo. Isso. É, eu até fui no jogo pra ver você jogar aí, mas você não estava. Sério? Pô, seu Gilmar, então, eu vou falar pro senhor. Até vi bons jogadores, mas... Um amigo me indicou o seu nome, então eu queria ver você jogar. Seu amigo tá certo. Eu jogo demais. Ontem eu não joguei porque eu tive uma pequena lesão, né? Mas eu já tô bem. O treinador não deixou eu jogar. Mas não, eu jogo um absurdo, né? Eu me apavoro do tanto que eu jogo. Então, seu Gilmar, eu vou falar uma coisa pro senhor. Espero que o senhor me entenda, né? Não me leve a mal. Eu tô 100%. Na verdade, eu não tive uma lesão no braço. Eu inventei essa história. É que o treinador do time, eu moro com ele. E ele tá me forçando a trabalhar.
Só que eu não posso trabalhar, eu sou jogador. Eu tenho que jogar futebol, entendeu? Eu não nasci pra lavar carro, né? Exceto a minha Land Rover, né? Aí eu vou lavar quando eu tiver. Mas já? Sim. Você não queria ser jogador? Então? É, eu queria me despedir do professor aqui, do Didi, né? Pô, o Didi é meu parceiro. Apesar que, né, não joga nada, mas é meu parceiro, né? Ah, o senhor viu ontem. Cara, fraco. Mas, né, queria se despedir deles. Faz o seguinte, deixa uma carta pra eles aí, escrita pra eles e... Tá bom. Então, faz assim, ó. Eu te espero na frente do bar aqui do bairro. Daqui uma hora eu posso aí te pegar no lugar combinado. Beleza. Combinado, então. Abraço. Tá, beleza, então. Combinado, seu Gilmar. Fechou. Que isso, eu sabia, chegou a oportunidade pra mim brilhar. Quero ver o Didi falar agora. Chegou o quê? O cara nem me viu jogar, já vai me levar pro time dele. Por quê? Porque eu sou diferenciado, porque o pai tem talento, né? Esse cara, faz tempo que eu tô aqui, o cara não chega, cara. E aí, moleque? Opa, pai. E aí, Didi? E aí, professor? Papai? Tem que fazer essa mala aí, meu. Cadê a faixa no braço? Ô, professor, acordei 100% hoje, acredita? Cara, acordei, não senti nada, já melhorei. E seguinte, lembra o empresário que foi no jogo lá pra ver o Didi e tal? Sim. O cara me ligou. Ah, te ligou? É, o cara disse que queria lá pra me ver jogar, né? Sim. Só que daí como eu tava machucado, mas ele disse que já conhece o meu futebol e tal, que, enfim, falaram pra ele e quer me levar pro time dele. Aí, oportunidade, né? Aí vou lá, né, cara? É o seu Gilmar, né? Isso, o seu Gilmar! Prazer, seu Gilmar. Pera aí. Seu Gilmar aí, ó. Prazer, seu Gilmar. Pera aí, não. Não tô entendendo. Pera aí, o que é isso? Ai, seu Gilmar, pô. Aí, ó, sou Gilmar. Eu, seu Gilmar, pô. Seu Gilmar, pô. Ah, não. Não tô entendendo nada. Que não, na verdade, cara, eu te liguei. Foi eu que te liguei. Eu me passei pelo olheiro só pra tu fazer tuas malhas e sair lá de casa. Ah, tu que é o Gilmar, então? Ah, então tu me enganou. E tu também me enganou, Didi. Tu não era meu amigo, cara. Quem me enganou foi tu, cara. Falando que tava com o braço machucado, cara. Moleiro, eu era teu amigo. Até saber que tu fica me zoando pelas costas aí, pô. Isso aí não se faz, pô. Não se faz. Como é que vai ser amigo assim? Não. E a partir de hoje, cara, tchau pra ti. Te vira. Agora é por tua conta, ó. Tchau pra ti, mano. Não. Lá em casa tu não pisa mais. Como assim, cara? Bah, boleiro, eu tentei te ajudar, pô. Eu te avisei um monte de vezes, moleiro. Ah, vou fazer o quê? Ah, não me ajuda, né, pô? Eu tentei, pô. Vou tentei. Ficar onde agora, cara? O que eu vou fazer, cara? Agora eu tô sem casa, tô sem time, tô sem amigo. Mas graças a Deus, eu tenho talento. Só no Miguel, que é isso, Legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixar do teu caô, hã? Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar.